Seja bem-vindo ao canal CBN Mania, o canal para quem é fã da lenda viva Cerebral. Eu sou o Leandro Cava e está no ar mais um Cerebral Life. Então já sabe, aperta o botão gostei e vamos começar na Santin Brazer. O áudio falado por mim é em português e a legenda em inglês. Novo vídeo de Cerebral e Tiger em festa em Hollywood Hills no dia 28 de janeiro de 2021. Então, por favor, se ainda não deixou o like, já deixa um like e vamos passar o vídeo agora. Vamos! Cerebral e Tiger, essa grande dupla, eles são demais, melhores amigos. Cerebral em sua casa com Rev e CJ, aparentemente eles trabalharam uma nova faixa. E aí, vocês querem uma nova canção de Cerebral e Tiger? Deixe sua resposta no comentário abaixo. Olha só esse desenho que fizeram com o rosto de Cerebral, simplesmente insano, louco. Assista os outros vídeos para ajudar no crescimento do canal. Vamos, Team Brazer! Se você gostou do vídeo, já sabe, aperta o botão gostei, compartilha com seus amigos, afinal é grátis, não vai te custar nada, nada, nada. Se você não é inscrito, tá esperando o quê? Se inscreva no canal para não perder os próximos vídeos sobre a lenda viva Cerebral. Os melhores conteúdos do Cerebral é só aqui no canal CB Mania. Então, muito, muito obrigado e até o próximo vídeo. Eu fui Nação Team Brazer! Deus não faz nada antes nem depois, ele age na hora certa.